Na praia de São Torpes apanham-se as ondas com a escola de surf do litoral alentejano. Mesmo ao lado, o Trincaspinhas é sinónimo de sabores do mar e nada combina melhor com os meses de verão. Entre Sines e São Torpes, a costa alentejana esconde uma coleção de recantos mágicos. Das praias mais conhecidas, com extensos areais, aos pequenos paraísos perdidos entre falésias e imponentes rochedos, a beleza quase selvagem deste Alentejo encostado ao mar deslumbra qualquer um. Pés na areia e sal na pele. É mesmo isto que apetece logo que o calor aperta. Mas estar deitado na toalha não é para todos e há quem aprecie dar um toque de aventura aos tempos livres. Esta é uma experiência para todos, mas perfeita para ocupar os dias de férias dos mais pequenos. A costa alentejana é um dos locais mais procurados no país para a prática do surf. A excelência e beleza das praias e a qualidade das ondas fazem destas paragens um destino obrigatório para quem gosta deste tipo de modalidade e não precisa de ser pró para aceitar o desafio. A Escola de Surf do Litoral Alentejano dispõe de vários programas de ensino, desde aulas de iniciação a campos de férias. O surf é uma modalidade de acesso a toda a gente, todas as pessoas. Está a ver? Quem tem mais jeito tem uma evolução mais rápida, quem tem menos jeito tem uma evolução mais lenta, mas todos conseguem fazer surf. Tem é que ser nas praias certas, com os treinadores certos, com o material certo e nos sítios certos. Esse é o mais importante, porque nem todas as praias são boas para aprender a fazer surf. As pessoas têm uma ideia que ver ondas grandes e grandes tubos, mas isso são profissionais e são pessoas que já tiveram a sua aprendizagem com 4, 5, 6 anos, não é? E que fazem disso a sua vida. São Torpes é o campo de treino perfeito para quem está apenas a começar. A ondulação é muito constante e pequena, o que garante boas condições de segurança na aprendizagem. Mergulhos e muita diversão são ingredientes que prometem fazer desta uma experiência inesquecível e, quem sabe, até pode sair disto com um vício saudável, o surf. A dança das ondas da Praia de São Torpes proporciona espetáculo a quem se senta à mesa do Trincaspinhas, uma varanda com vista privilegiada para o mar. É um dos restaurantes mais conhecidos da costa alentejana e tudo neste espaço se harmoniza com a paisagem envolvente, incluindo a carta gastronómica. Na montra, o peixe fresco deixa-se ver para facilitar a escolha, ou talvez não. Fique claro logo com as entradas que aqui o caso é sério. Os petiscos iniciais abrem o apetite e pedem prolongada degustação. Favinhas com molho verde, grão com chourição e pimento com requeijão. E já agora, por que não uns mexilhões à São Torpes? Temos petiscos, temos uns mexilhões também muito bons, com uma receita baseada numa receita que é internacional, que são os mexilhões feitos na Bélgica e na França, mas que também têm um bocadinho de cunho pessoal. Temos camarões fritos com alho, temos amêijoas, temos muita coisa, mas também tudo sempre com um forte cunho dos frutos do mar, portanto, aquilo que o mar nos dá. Estamos entretidos. Lá dentro, ultimam-se os preparativos da cataplana que usa o nome da casa. Amêijoa, berbigão, lambujinha, tamboril e camarão. Tudo ao molho, numa colorida reunião de aromas e sabores. O prato principal chega à mesa para satisfazer os mais exigentes com a frescura dos atores que o preenchem. Para finalizar, o cheesecake dá cor e compõe mais um quadro de verão, daqueles que guardamos na memória e partilhamos mais tarde com os amigos. As portas de uma casa de família abrem-se com toda a arte de bem receber. Perdida na Serra do Cercal, a herdade da Matinha é um paraíso a descobrir. You seem to bend...
a poucos quilómetros da linha costeira, entre os montes verdes da Serra do Cercal do Alentejo, percorrem-se extensões de pasto por estrada de terra batida. Estamos no campo, no meio do campo, rodeados por árvores, flores e animais, elementos que inspiram a criação, a arte, a paz e a serenidade. Basicamente é um sítio de paz, é um sítio de natureza, porque temos o campo, que é este campo que é verde, é antigo, é um campo já existente, estas árvores são árvores já centenárias, a casa é centenária, é um sítio de contacto com o mar, porque a costa alentejana é, como sabe, maravilhosa. Não há palavras para descrever, e é um sítio também onde se come bem, onde tudo é usado para desfrutar do estar, um bocadinho também do parar, do estar sozinho ou do estar com os outros, que às vezes as pessoas não têm hoje em dia muito tempo para estar com a família. É um sítio onde há espaço para tudo isso e tempo para isso tudo. Mónica e Alfredo estiveram quase a deixar Portugal para irem para a Austrália. Ainda bem que não o fizeram. A alma desta casa é única e deve-se muito à sensação de conforto, de estar à vontade, como se da nossa própria casa se tratasse. Aquilo que nós fizemos em termos de decoração, aquilo que nós fazemos na cozinha, aquilo que nós damos às pessoas para poder fazer aqui, enquanto estão aqui de férias, é tudo aquilo que nós gostamos. Os quartos são todos diferentes e revelam em cada pormenor o gosto pessoal dos proprietários. Aliás, as telas que decoram os vários espaços são obras de Alfredo Moreira da Silva, o anfitrião da casa. Ambientes genuínos e simples, criados a pensar no bem-estar de cada hóspede, todos com um caráter único. Entre caminhadas, uma massagem ou uma aula de yoga, não faltam atividades para todos os gostos. Aqui não há televisão, mas também não faz falta. Logo pela manhã, respirar o ar puro e a maresia num passeio a cavalo pela vasta propriedade é um deleite para os sentidos. A vertente de turismo equestre permite passeios com ou sem guia, longos, por exemplo, até à praia, com piquenique ou voltas mais curtas de iniciação para os mais pequenos. A paisagem é fantástica, marcada pela riqueza natural da Serra Alentejana. De regresso à herdade, o descanso na zona da piscina permite a entrega total ao relaxamento. Sem preocupações, sem ter que pensar nos minutos que passam, aproveitando para estar em família ou para namorar. Na matinha, todos os sentidos são convidados a entrar, especialmente se for hora de jantar. Basicamente, temos a cozinha, talvez seja a coisa mais importante para nós e é aquilo que nós adoramos fazer. Portanto, nós, as pessoas podem, tem um restaurante aberto todo dia, que é a sala de jantar, podem sempre jantar cá, as receitas são todas criadas basicamente pelo Alfredo, mas com a minha ajuda. E agora, a propósito disso, é engraçado que nós estamos a fazer um livro de cozinha, que no fundo são as receitas da Herdade da Matinha, que vai ser editado no fim do verão. Ambiente intimista e descontraído, a meia luz. O cenário é perfeito para o final de um dia. É com momentos destes que se celebra a vida, à volta de uma mesa, entre conversas e risos. E na Herdade da Matinha, a celebração faz-se todos os dias. Antes de partir, uma última paragem no cais da estação. Por Sines já não passam comboios, mas no que toca à qualidade, neste restaurante a passagem é de nível. Já não se ouve o som das carruagens em trânsito. A antiga estação de comboios de Sines serve agora de cenário a outras viagens. O velho armazém de mercadorias foi recuperado e abriu portas com um sofisticado restaurante que vale mesmo a pena conhecer. O cais da estação abriu portas em 2009 com uma nova cara, mas fiel às memórias preservadas através dos detalhes que marcam a decoração do espaço. As saladinhas frias e outras entradas estão expostas e para tirar o melhor partido desta experiência, nada melhor do que ir com um grupo de amigos. Assim terá bom pretexto para provar tudo e mais alguma coisa. Recomenda-se o excelente presunto pata negra, seguido das gambas no alhinho e a clássica casquinha de sapateira. Ainda na página das entradinhas, que facilmente se podem transformar em refeição por si só, destaca ainda para os ovos com gambas e espargos e para o pimento recheado com atum. Deliciosos!
Um conselho, passe os olhos pela carta de vinhos e chame uma garrafa para a mesa. São cerca de 150 referências dos melhores néctares de Portugal e a seleção já mereceu destaque e prémio. Caixa Estação vai buscar os seus sabores à terra e ao mar da nossa região. O pescado, o marisco, tudo fresco da nossa região, trazido pelos pescadores, pelos moradores daqui da zona. As carnes também de fornecedores selecionados. Tentamos aproveitar todos esses ingredientes para dar sempre às pessoas o mais fresco possível, o mais característico, um bocadinho diferente do habitual. Diferente é a proposta que se segue. Canja. Canja, mas de garopa, aprovadíssima. O peixe fresco, em banho de temperos, com o arroz, os espinafres e as ameijoas. Muito saboroso. Do cais da estação não se sai sem comer sobremesa. Não é obrigatório, claro, mas quase. Vai perceber porquê depois de provar o pudim de requeijão com nozes. Damos a contas. Na Herdade da Matinha, um quarto duplo regular, com pequeno almoço e jantar incluídos, tem o custo de 218 euros por noite. Quanto às experiências, uma aula de surf custa 30 euros, passear a cavalo pelo campo atinge os 25. Some-se isto o valor médio por pessoa em cada um dos restaurantes propostos e chegamos ao total de 428 euros para este fim de semana. Antes de sair de casa, entre no portal escape.pt e saiba mais sobre o destino em destaque esta semana. Restaurantes, hotéis, atividades ao ar livre e estreias de cinema. Tudo isto e muito mais em escape.pt. Tudo o que é bom acaba depressa, mas nós regressamos para a semana com mais propostas com sabor a verão. Até lá, boas viagens!